por Multishow, gente, que lá vai acontecer meu programa, vai estar só eu, tá? Vai estar só eu, não vai ter ninguém que saiba. Eu vou estar. Por favor, Ana Clara, não, licença. Eu vou ficar. Gente, Ana Clara não vai ficar hoje. Eu vou ficar, com certeza. Ana Clara, não tem pauta pra você. A gente não fez claro um roteiro. Claro que tem, mas, você... mas eu faço o roteiro. Não, Ana Clara, não tem como. Senta aqui. Gente… Senta. Ana Clara, estão te chamando lá no banheiro. Senta. Não, amiga, senta. Não, Ana Clara… Ana Clara, esse lugar é meu, por favor, por gentileza. Sei. Ai, uma vez. Gente, Ana Clara, olha só. Vai. Você já acabou com o video show. Quando você entrou pro video show, você afundou o programa. E você não vai afundar o meu também, não. O meu porque é um sucesso só, Ana Clara. Por favor, se retire. Não, senta. Ai, meu saco. Sonho de entrevistar. Ai, senta, blogs. Ai, que é, Ana Clara? O que você quer que eu faça? Não, olha só, eu separei até uma brincadeira, a produção me ajudou. Sério, a gente tava macomunado super. Deixa eu te falar, é o seguinte… A gente vai ver aqui situações, tá? Eu vou te dar situações, é uma brincadeira. Ai, meu Deus, tá dando um friozinho na barriga agora. Você vai adorar. É uma situação, tá? Sim. Figurinhas do WhatsApp. Amamos, não amamos? Amo, lógico, sou super. Então, vou te dar figurinhas. Sim, isso. E aí você vai escolher a figurinha que tem a ver com a situação que eu vou te dar. Tá, vai. Tá? Presta atenção. Diretor enchendo o saco no meu ponto. Que figurinha você daria? Peraí, óbvio. É hipotético, tá, diretor? Não tem nada a ver com você. Tá. A gente aqui, adora. Com certeza, com certeza. Sessão da treta. Sessão da treta, com certeza, gente. Agora, situação hipotética. Vai começar meu show preferido, figurinha. Eita, deixa eu ver aqui qual que tem. Ah, depende, né, também do artista, né? Então, aqui. Ai, amo! Eu amo essa figurinha. Sim. Uso muito. A minha figurinha tem vários corações em volta. Ah, da preguiça. É? A minha não, a minha não. Só tem essa mesmo. Você tem essa? Tem, super. Tem todas. Eu amo, tem todas. É, o crush tá vindo na minha direção. Que figurinha. Gente, cadê? Deixa eu ver. Ai, o crush… Ai, gente. Hoje em dia, eu uso essa figurinha, né? Agora meio que eu tô namorando. Raivoso. Sim. Pode ser um sorriso também. É, mas aqui tá bem raivoso. Tá meio horrível, né? Né? Tadinho. Mas tá bonitinho. Tem mais alguma? Calma, tem. É, comecei a dançar e todo mundo ficou me olhando. Ai, gente, meu Deus do céu. Deixa eu ver aqui. Ai, óbvio. É o meu jeitinho. Esse é meu jeitinho. O que eu posso fazer, sim, meninas? Gente, é o jeitinho. Não sei se vai estar focando. Ai, tá. Tudo poeiro. Deu vontade de fazer xixi bem na hora do show. Nossa, gente. Peraí. Ai, aqui. Arrasou! Eu segura a onda, amor. Segura a onda. Agora, encontrei um boy magia, mas ele é gringo e não fala português. Nada a ver, né? Primeiro que a gente é bilíngue, trilingue. Encontrei um boy magia, não entendi. Encontrei um boy magia, mas ele é gringo e não fala português. É friozinho, gente, que tá dando aqui. Pronto, esse é armação, é esse meu. É o meu. Amores, esse é armação. É o meu, Ana Clara. Agora, vamos ver mais uma, deixa eu pensar. Fui na roda gigante e me deu piriri lá em cima. Eita, gente. Cadê? Peraí. Eu acho que essa tem tudo a ver, ó. Não, de novo, ó. Ou essa. Essa aqui. Tenho nem figurinha pra isso, gente. Caganeira é o ó. O meu segura a onda. Agora, Blô. Eu sou artista, então segura a onda. É o seguinte, essas situações deixam todo mundo, qualquer um com frio na barriga, né? Eu agora, por exemplo, tô com frio na barriga só de você estar no meu lugar. Para! Sabia? Se acalma, que eu tenho uma dica pra você. O quê? Um Trident pra você mascar e relaxar. Fica calma, amiga. Viu? É só mascar e relaxar. Masca que relaxa, que você vai ficar calminha. Deixa eu virar na sua mão. Isso. Aí eu vou pegar um também. Que delícia. Tá mais calma. Estamos relaxando. Nossa, gente, é só mascar e relaxar. Viu? Pronto. Ai, arrasamos. Amei. Deixa eu ficar. Não, amei sua participação, Ana. Mas eu tenho outros convidados agora. Volta amanhã. Vem amanhã. Melhor, amanhã vamos chamar todo mundo da live também pra ver aqui. A gente faz uma festa. Tá apoiando? Tá, não, tá bom. Tá. Ah, então tá bom, Ana. Obrigada, tá muito bom, não, viu, tá bom. Por você ter vindo. Ai, obrigada por fazer brincadeira, viu, Blô? Ai, fiz sim, pra você ver. É bom, gente, pras pessoas verem que a gente se gosta, não é? A gente se gosta. Ela até fez um tweet me defendendo. Foi lindo. Brincadeirinha. Tchau, Blô. Tchau, Aninha. Ai, bom programa. Ai. Vamos começar, então, a live, meninas. Gente, tá começando agora o Difícil de Focar. Gente, que lindo. Ah, não acredito. O que você tá fazendo aqui? Você não tinha morrido? Caraca, tu vai ver só, vou trocar de roupa, você vai ver só o que vai acontecer. Tá, que saco. Meninas, tá começando agora, gente. Difícil de focar, gente. Olha minha roupa hoje, como ela tá linda. Não sei se vai tá focando, gente. precisa mais buscar minha roupa não, já entrei de volta, tá bom? Eles são assim, né? Foi você que vendeu minha roupa pra comprar cigarro? Fala logo. Tá, só foi você voltar que voltou, tudo de novo. Na minha vida, tudo que é de ruindade já veio aqui por causa de você. Por que que tu não veio ontem? Como é que você tá? Eu tô bem, eu tive um problema. Problema nos rins? Não. Cirrose? Não. Bebida? Deixa eu... Fumar? Não. Foi o que então? Eu não pude vir. Não pôde vir por quê? Você que trouxe atestado? Trouxe. Cadê? Trouxe nada. Isso aí é cheio de álcool aqui, cheio de cachaça. Isso é culpa tua, tá? Eu falei que eu não queria ele. Cadê seu neto? Ficou em casa. Cadê seu neto? Ficou em casa. Por que ele não tá aqui? Eu gostei dele. Aqui, esse garoto aqui não sabe cantar nada, ó. Não toca nada. Ah, é brincadeira. Quê? O juizado não deixou ele vir hoje. Olha só, não nos deixou porque eu não aliciei ninguém. Eu já tô de ser acusada disso já, gente. Que saco. Meninas e meninos também, tô tupoendo. Quero começar hoje fazendo uma performance, tá? E hoje, homenagem à minha amiga, tá, gente? Então agora foca nos músicos que eu vou estar com uma roupa nova. Vai lá focar. Ai, não acredito que você fez isso. Você não fez isso comigo, não, gente. Quem mandou você colocar agora? Ainda tava no piano. Volta aqui antes que apareça minha roupa. Põe tudo de novo. Gente, eu odeio trabalhar com gente bêbada. De novo, põe tudo de novo, que eu perdi aqui. Don't make me crazy. Your bed on take ao som de fuego. I'm in time and time and less louca. Parte do homem. Parte que o homem canta. É agora. Alright then, just one touch of me in the camisa. A dançarina atrás. Nossa, eu tô muito cansada. Eu já falei que eu não posso ficar fazendo exercício, gente. Eles não entendem isso. Meninas e meninos também, Tatapão. A primeira convidada de hoje, gente, ela foi criada pra acabar com a minha carreira. Mas quem acabou foi a pessoa que nos criou. Pode entrar, então, Nath Rios! Hi, people! Tatapão! Tudo bem, linda? Nossa, agora deixa eu te falar uma coisa, eu não sou que nem Lesha não, que a Anitta solta esse discurso, ela entra linda sorrindo, tá? Você para com essa palhaçada. Olha só, primeiro, que eu a Anitta nunca fez esse discurso, eu que fiz esse discurso, tá? Ah, não fica comparando nossos trabalhos não, que eu e a Anitta temos trabalhos diferentes. Não é porque eu tô no Multishow agora também, você eu... não vem causar na minha live não, que agora você tá assim, eu querendo causar. Eu vim pra quê? Que é engajamento que vocês não, querem. Não, você veio pra dar informação, mostra um outro lado seu, Nath, não só esse lado seu endemoniado, encapetado, olha só sua vestimenta, Nath. Ai, posso te falar? A blogueirinha sabia que eu vinha hoje. pode ver com o look mais gostosa que ela tinha. Porque ela fica humilhada quando eu venho. Não fiquei nada, tá? Assim. Eu achei que você ia vir mais bonita. Não gostei muito do seu look. Posso falar? Multishow me censurou. Tive que tampar minha teta. Eu tava com a teta de fora. Nossa, a gente tá tudo colado. Não sei se vai estar focando, meninas, tetas coladas. Vou perder mamilo, com certeza. Mas é porque não é muito bonito também, né? Vai mostrar pra quê? Desculpa, não dá pra ouvir. Hã? Dicção? Tá com problema? Já tá passando a idade já, porque esse aqui, ó, não ouvi nada. Tá? Esse bêbado aqui não ouvi nada. Ih, gente. Pode sentar no nosso sofá super confortável, Nath. A produção já me avisou que é bem confortável, que fica com a marca da bunda e tudo na hora de sair. E pela segunda vez aqui no programa, a menina Chotopoeno vai vir agora uma cantora que quer divulgar seu novo single. Eu, na verdade, nem sei se ela fez novo single. Mas pode entrar, Lia Clark! Hello. Nossa, o cabelo tá diferente. Ludmilla tá diferente, gente. Nossa, gostou? Amei teu cabelo. Você também, tá uma sereia. Tá. Cresceu, né, meu cabelo, olha. Que eu te emprestei? Não, você não emprestou nada. Então não começa, não. Sente-se, por favor. Ai, tá não, bom, vou ter Lia? Uma apresentação? Não, a gente não, eu e a Nath, a gente não se apresentou. A gente brigou, né? Ah, é porque... Você quer brigar também? Ah, com certeza. Brincadeira, gente, olá, meu galera. Jeitinho de ser. Ai, eu queria agradecer a você por estar dando esse espaço para as transformistas. Gente, isso é muito legal. O quê? Você tá dando esse espaço para as transformistas, sim, né? Sim, sim. Eu tô dando espaço para meninos de peruca. Eu achei muito importante. Eu nunca tinha entrado com meninos de peruca. E eu não conhecia muito o trabalho da Lia Clark. É, Lia, quem é essa aqui? Essa daqui é uma menina… A gente não gravou um clipe juntas? Ah, você foi uma das figurantes do meu clipe? A diretora, que dói. Uma figura... Ah, até tu! Ah, fui eu. Minhas figurantes. Só um minutinho, gente, que eu perdi meu ponto. Vamos conversando vocês duas aí, a câmera falando isso, gente. Inclusive, bastidores do seu clipe, da blogueirinha… Ela achou que ela ia ser a diretora, chegou lá e eu tava de diretora, coitada. Ela ficou puta. Não, é verdade, real. Sacanagem, é sério. Ela era tua assistente, ela ficou indignada. Falaram pra mim que eu ia interpretar um papel de uma grande diretora, tá? E só que eu cheguei 2 minutinhos atrasada, colocaram a Nath pra fazer sem o menor respeito. Ela se atrasou mesmo. Não foi muito. Era pra chegar às 4, chegou às 7. Então, eu não entrei no seu lugar, não, querida. Há uma semana eu já tava com o meu figurino de diretora, não surta. E o meu figurino tava lindo? Meu figurino tava lindo, gente? Ai, minha. Tava lindo, né, Lia? E assim, pra sua carreira, Lia, como foi assim, a importância? Porque tem blogueirinha, também tem a Nath. Enfim, não, como é que foi pra sua carreira? Eu achei que vocês iam engajar mais meu clipe. Ah, sabe o que eu também achei? Eu achei, eu coloquei as duas. Mas eu engajei bastante. Deu assim... Você nem postou no Stories, minha. É. Super chato. Ela não me pagou. Ela nem me tagueou. Deixa eu te falar uma coisa. Nem tudo é publi nessa vida. É sim, Nath. Não. É por isso que você não tem roupa decente. Não, porque eu sou rica. Eu não preciso disso. Precisa sim. Todo mundo precisa. Todo mundo precisa, Nath. O quê? De publi? E essa coroinha? Ah, hoje eu vi uma coisa a mais. Pra que isso, Nath? É, não entendi. Essa coroa feia. Meu stylist. É da 25, isso aí. Um beijo, isso aí é da 25, viado. Não é, não, bicho. Para de chamar ela de viado, que ela é uma menina. É da onde? Tudo bem que ela não tem respeito. Isso aqui é R$3.000. É mesmo, é? Sério. E mensagem. Ai, meu celular, peraí. Não. Suja. Ai, é o boy, não sei quem era. Quanto tempo dura que eu tenho que encontrar um boy? Você não vai encontrar ninguém. Então eu paguei tua passagem pra vir pra cá. Paguei tua hospedagem. Pagou nada. A minha ninguém pagou. Que não pagaram, não? Não, não pagaram. Pagaram tudo. Não pagaram. Minha. Aí, a da Nath pagaram, não pagaram, Nath. A minha pagaram. Eu vim porque eu gosto muito do Multishow. O cabelo tá hidratado, Nath. Que vão estrear meu novo clipe. Nossa. Ai, meu que Douglas. Gente, olha quem tá aqui, Douglas. Pode ir. Oi, Douglas. Eu tava falando ali atrás. Gente, esse é o Douglas. Vem aqui, Douglas. Senta aqui. O Douglas, gente, é o meu mais novo empregadinho aqui do programa, gente. Tudo bem. Douglas, o que você estava fazendo aqui? É que ninguém ouve, né? Você sabe o que é. Eu vou até ele então falar com ele. Ai, quase que eu bato a cabeça. Viu, né? Eu sou muito alta. Interpretando. Tava escondendo o microfone que tava atrás de você. Por que você tava escondendo? Ele tava vazando no ar. Ah, vazando o ar. Gente, o que vocês acharam do Douglas? Ele tá impostando a voz, né, também. A voz dele é grossa, mas ele já peito cheio. Olha só, vou mostrar pra vocês. Ele faz uma coisa super diferente com isso aqui, ó. Vai. E olha, ele tá de sato. Olha o mamilo pra fora, olha. Olha isso! É o que ele faz. É um mamilo duro, duro, duro. Você consegue fazer com o teu? Consigo. Será mesmo? Porque teu silicone é bem cheio, né? Você colocou quantos ml? É plástico isso, mulher. É plástico? É plástico. Não é, querida. Eu fiz a laser, não tenho nem cicatriz. Nossa, obrigada, viu, Douglas? Thank you. Tchau, Douglas. Só um minutinho, gente, que eu não tô achando meu ponto. Achei meu ponto, droga. Que profissionalismo. Meninas, o que vocês estão achando do Rock in Rio? Nossa, tô doida pra ir pra casa. Ai, eu tô louca pra que comece logo o festival. É mesmo? Pra eu acompanhar. Um pouco. Gente, mas o festival já começou. Tá rolando agora o Rock in Rio. Ah, eu tô adorando. Anitta se apresentou. Mas vamos falar depois, vamos comentar depois da Anitta, gente. Ai, gente, não vamos falar, porque eu não consigo não ser sincera. E eu não quero isso pra minha imagem. Nossa, Nath, aqui tem uma coisa que você pode ser nesse programa, ter é sinceridade. Ai, não sei. Tá? E você, Lia? Você viu o show dela? Amiga. Sim, eu vim mais por causa disso. Sim, né? Tá louca pra fazer um feat com ela, tem que falar bem. Ai, vem cá, gente, vocês vieram pra causa disso? Do que? Eu vim mais por causa do show dela, da Anitta? E você chegou a ver o show? Sim. O que tu achou? Ah, eu achei da hora. Da hora, tipo, da qual hora que você dá pra Anitta? Bom, de 0 a 10? Ou de 0 a 7. Brincadeira! Ah, não, curti bastante. Curtiu bastante? Eu só queria que ela tivesse cantado mais música antiga. Mais tipo funk, qual? Tipo, Menina Má, Eu Vou Ficar. Você acha que ela deveria ter sido headline? Sim. Não sabe inglês, né? Não, não sabe inglês, né? Não, headliner a última? Isso, headliner é a pessoa que fecha. Ela não, mas eu acho que daqui a um ano, sim. Palco Mundo, ela representou. Se você fosse ela, qual musicaria você canta? Ai, gente, oi, linda. Um negócio hoje. Hein, se você fosse a Anitta, qual música você cantaria? Que não cantou? Deixa faltar no teu show. É, que não cantou. Menina Má, com certeza. Menina Má. E você, Nath? Eu não conheço a discografia dela. Eita! Não conheço. Ué, mas peraí, você não fez uma paródia, né? Enfim, você agora tá apelando pra paródia, né? É isso mesmo, só pra eu entender. Agora você faz paródia, né? Tirando paga pra todo lado, né? Eu fui paga pra Warner Music. Mentira. Anitta, te adoro. Se você tá assistindo isso, com certeza tá. Que ela saiu do show. Inclusive, elas foram convidadas mesmo pro after? Com certeza, não. Eu fui. Que after? After na casa dela. Hoje? Mano, é que você não vai ser chamada porque você negou uma vez. Lembra que você negou aquela vez? Ela não vai te chamar mais. Sério, amiga? Amiga, sério? Amiga, muito sério. Amiga, tá falando sério mesmo. Peraí, gente. Amiga, eu tô falando sério. Para de gravar, corta o programa. Ela tá falando sério? Sim, o Renner me chamou. Eu vou lá com eles depois de van. Amiga, por favor, me leva. Ela que me chamou mesmo. Você vai de van? Eu vou com eles. De van? Aham. Eu, Plínio e o Renner. Ai, cuidado que o Plínio morre de pessoas de peruca, tá? Mas eu não sou de peruca. Tá. Mas eu tô num aplique sintético, não vou mentir aqui a ponta. E você, Lia, também vai? Vou. Ah, então você não vai ficar no Rock in Rio. É isso mesmo que eu tô entendendo. Depois da Pink, tô indo pra lá. É sério, gente? Isso? Eu não fui chamada. Amiga, ela tá zoando certeza. Mas eu vou. Por que eu tô zoando certeza? É sério, mas, amiga, sério, não você é mentira. Por que eu tô zoando? Ai, porque você não tem condições de ser chamada pela Nira. Por quê, amor? Por que não? Foi o que tua roupa é feia, né? Não falei que a roupa é feia. Falou sim. Não, por que ela não tem condições? Falei, achei estranho o óculos no estúdio. Isso sim. Ah, eu achei estranho, mas tem que tirar, porque sabe? A Nira falou que não gosta de barba. Ih! Mas que barba. De cavanhaque e bigode. Mas, Nath, você tem cavanhaque e bigode? É isso mesmo? Foi o que me falaram. Tem esse boato na internet, mas já tem um vídeo no meu canal explicando isso, quem quiser assistir. Não, fala aqui. Quer engajar teu canal? Não, quero engajar o meu canal. Quer engajar teu canal nessa fase. Ai, gente, hoje promete, porque assim, a live foi a mais assistida. Você quer dar licença, Nath? Ai, fica à vontade. Licença. Gente, hoje a live foi a mais assistida de todas. Porque hoje, né, a live de música do Multishow… Porque eu ia vir. Eu que comandei a live. Cada dia tem uma pessoa que é protagonista. E dessa vez fui eu, né? Porque hoje foi o meu dia do pop. Entendeu? Amiga, eu não sei se é um dado real ou não. É um dado, mas eu vou ter que passar um pano aqui. Gata, eu só vim porque é você. Sinceramente. Porque assim… Ah, eu também. Não vou mentir, não. Não. Ai, que fofa. O baixa depressão, trouxe até uma intimação que eu tô processando eles. Por quê? Quero até encontrar. Porque eles estão me copiando e falando muito mal de mim no canal deles. Acho que assim, eles falaram mal de você? Falaram. E eu acho engraçado, amiga, que você vai gravar com eles e você fala mal de mim também. Mas quando você tá precisando chorar por conta de ex, é pra mim que você liga. Que baixa depressão, tem certeza. Nossa, falando isso, encontrei teu ex no bar esses dias. Antes de ontem. Ele é bêbado. Antes de ontem. Sim, eu falei, cadê? Sempre botiquinho. Ela vai chorar, sério. É sério, amiga? Você vai chorar? Eu ainda perguntei, eu falei, lembra daquele dia? Lembra das nossas baladas? Não, não lembro não, eu não vou pra balada. Eu não vou pra balada, nem pensar. É? Ainda tem eu vou te expor, então, gente. Entra lá no meu stories que eu vou colocar tudo. O quê? Você não vai oferecer pra gente nada? Não que eu vou aceitar, porque essa caneca, não, mas… Gente, a caneca da Logo, a gente tá vendendo. Tem lá na lojinha, gente. Na lojinha do dificildefocar.com, tá? .eu, gente. Tá até vendendo. Isso vende mesmo? Tá, R$60 uma canequinha dessa. Linda, né? Quem compra? Ai, amiga. Gente, tá todo mundo comprando. Eu tenho muitos fãs, né? São 1 milhão, né, gente? É. 1 milhão é 1 milhão, né? E tu nunca comprou seguidor? Nunca comprei seguidor. Ah, será? Porque não tem selo azul. Você tem selo azul verificado? Eu tenho. Ah, eu também tenho. Eu não tenho porque eu não quero pagar. Ah, eu nunca paguei. Você pagou, Lia? Eu acordei e estava lá. Acordou e estava lá, não. Você assinou com alguma gravadora, provavelmente. Alguma coisa foi. Ou você pagou. Não, ela é independente. Eu não quero selo azul, eu quero selo rosa. Ah, é? É, eu tô vendo que o Insta mudar isso. Sinceramente. E, olha, eu não terminei ainda de passar pano pra você. Queria terminar de te elogiar, se eu puder, blogueirinha. Posso? Vou. Você tá um tiro. Hoje eu tô um tiro? Tá um eu tô bonita, né? Um tiro de canhão. Ai, nossa, Nath, que engraçada. Ensaiei, nem roteirizada. Essa coisa eu percebi. Mas nem tu tava pensando lá atrás. Ela veio assim hoje, né? Pra arrumar confusão comigo. O que eu fiz, Nath? Por que tanta inveja assim? Responda. Porque eu acho ridículo. O Multishow me chama aqui num sofá que o Jojo Dodinho dormiu, cochilou aqui. Super desconfortável. Ela dormiu, não dormiu nesse sofá? O quê? Ela ficou grudada no sofá. Ela não dormiu? Não, ela ficou grudada. Ela demorou um tempinho pra levantar. Sabe? Gente, agora tá passando um show muito famoso de um cantor. Quem é o nome desse cantor? Eu vou falar agora pra vocês. Que é o Charlie Puth. Cadê? Vocês acham o Charlie bonito, gente? Charlie Puth. Cadê? Aqui, ó. Aqui nesse telão. Ah, ele é uma gracinha. Nesse telão. Aqui, Lia, nesse telão. Tirou o óculos, ficou cega. Ai, nossa, ele é uma graça. Meninas, meninos também, gente. Vocês têm que ligar agora no Multishow, tá? Pra vocês poderem assistir. Tá? E fiquem na live também, gente, olha. Tem Multishow na TV, tá? E agora tá tendo a live, a gente tá comentando. Vocês conheciam ele? Sim, eu tenho uma amiga minha do Brasil já pegou ele. Sério? Ela é famosa, mas ela é famosa? Ah, depois eu conto, depois eu conto. Pois eu conto. Você sabe quem é? Você pegaria ele? Você pegaria ele? Mesmo sabendo que sua amiga pegou, Lia, você pegaria ele? Sim, sim, não tô namorando. Não interessa. Ela pegou teu... Mas ela é atriz ou é cantora? Não posso falar. Não, tem que falar só isso, por favor. Só isso. Em off. Não, atriz... só isso, por favor, só isso. Ou é atriz ou é cantora, por favor. Cantora. Ela é cantora? Gloria Groove. Gloria Groove? E você falou, né, que ia lançar ali clipe com a Glória? Cadê o clipe? Gravei. Um ano de álbum já, só lançou um clipe, Lia. Alguma coisa tem aí. Claro que não. Tem 4 clipes no... Só tá carraba. A gente só lembra de um, que foi o que a gente participou. Que é o que tem menos visualização, né? É, a gente não engajou. A gente tá reclamando, Lia. Ainda fui. Ainda paguei, gelado, ainda paguei frio pra vocês. Eu, hein? Ainda me deu prejuízo. De van, paguei a passagem, paguei hospedagem. Mas assim, não, deixa eu falar. Agora tu me deu a abertura. Sim, gravei o clipe. Quê? Desculpa. Oi? É que tá com um convidado, que doido. É, pode continuar então, desabafa. Tudo bem? Sim, gravei um clipe com a Gloria Groove, gente. Da minha música Terremota. Qual é a temática do clipe? A gente está... Você já viu Nath, primeiro, cala sua boca, que quem faz pergunta sou eu, que sou a apresentadora. Ai, desculpa. Tá? Qual a temática do clipe, Lia? Qual a temática dessa merda, desse clipe, logo? Então, eu gravei primeiramente meu clipe com a Vanessa Camarga, né? Bumbum no Ar, que a gente é presa. Mas não tinha álbum? Não, não tinha. Não tinha? Oh, olha, você é fã. Estudou! Né? Eu sou jornalista, investigativa. O que um ponto não faz, né? Daí, a gente colocou um continua, que vai continuar nesse clipe com a Gloria Groove. E vamos ver. Agora vocês estão assim, né, gente? Tudo que continuar clipe. Não. É falta de orçamento pra cenário, figurino. Quem me dera, amiga. Por que, gente? Vocês não continuam os clipes agora? Ela também tá assim, continuando no clipe. É porque é o que as gays gostam, né? A gay gosta de ficar vocês ansiosa. Fizeram um estudo pra saber… É porque a Gaga e a Beyoncé prometeram a continuação de Telefone e nunca teve, então, né? Mas a graça é não ter a continuação, Lia. Não gosto desse… Por exemplo, a Nath. A Nath faz vídeos pra internet. Ela sempre fala que vai continuar fazendo. Quando a gente menos espera, é 3 meses. Se passou, ela não fez um vídeo. Ai, olha o comprometimento dela. Mas o que a Nath faz? Ninguém sabe. O que a Nath é? O que tu faz? Gente… Ela foi criada pra me boicotar. Ah, eu lembro. Né? Tu lembra dessa história? Posso falar? E não deu certo. Fala. A grande verdade é, tenho privilégios. Eu sou uma garota privilegiada e eu tô tentando fugir um pouco da mídia, mas a mídia vem atrás de mim. Tá. Meu pai, inclusive, me proibiu de estar aqui hoje. Seu pai não morreu? Não, meu pai não. Meu pai, quando ele morreu… Quem morreu da tua família? É, plantão na Globo. Mas quem morreu assim da tua família já? Pro programa ficar bom agora. Vamos lá. Eu não queria falar disso da minha família. Ai, desculpa, Nath. Desculpa, mas gente. Meu pai não queria vir, não queria deixar eu vir, filha, porque só a emissora dele não transmite o Rock in Rio, né? Então ele não queria deixar eu vir. Ah, sim, a emissora é pequena. Eu, inclusive, encontrei minhas irmãs aí num camarote. É a emissora pequena? Meias irmãs. Qual não, é grande. Por que você não conta quem é seu pai pra gente? Porque eu tenho uma cláusula num processo… Ela te processou por congresso do teu pai? Quando eu nasci, ele fez eu colocar meu pezinho assim, revelando que eu nunca ia contar o nome do meu pai. Ele é muito famoso, eu não posso falar quem ele é. Nossa, Nath, desculpa. Você sofre muito com cara de loroca. Sim, ele nunca deixou eu ter um perfume na Jequiti. Nem passa ou repassa, eu fiz. É porque você fede? Só pra gente ter uma noção. Não, porque eu sou filha fora do casamento dele. Isso é uma motivo de vergonha. É motivo de vergonha. E eu não tenho nenhum problema em então, assim, só pra gente ter uma noção. Você é motivo de vergonha, Nath. É, se você tá falando isso da família que não é tradicional brasileira, que tem muitos filhos fora do casamento… E eu amo filhos. Então você peita isso depois. São os filhos que são fora do casamento, tá? Eu gosto muito desse público. Eu tenho um público muito grande de filhos rejeitados. Ah, tá. Entendeu? Não, só pra você ver que você não tá sozinha, Nath. Eu tô juntinho com você. Entendi. Tá? Gente, vamos pro próximo quadro agora, que eu achei que o clima ficou um pouquinho tenso. Nossa, não ficou? Até sair da conversa, gente. Nossa, você também foi rejeitada? Eu, gente. Eu adoro que entra o pianinho do nada, dá vontade de chorar. Vamos lá, gente. Vamos agora pro quadro Ping Pong. Meninas, cadê esse inferno dessa ficha? Organizada. Vocês pegaram, né? Ah, tá, achei. Nossa, falei tanta coisa já. Gente, é o seguinte, eu vou falar uma palavra pra vocês agora. E vocês… A Nath, eu sei que tem um pouquinho de dificuldade, Lia, conto com você mais, tá? Tem que falar a primeira coisa que vem na cabeça. Ok. Tá? Que a Nath tem esse delay. Vou começar então com você, tá bom? Comigo? Isso, vou falar uma palavra, não, você que fala uma… eu que tenho delay depois. Vamos lá, Nath. Um livro, Lia. O Assassinato do Expresso do Oriente. Boa esse livro, boa. Vocês nem sabem, né? Não são boa esse livro. Nath, uma blogueira. Uma blogueira? Uma blogueira famosa, bonita. Uma blogueira rica, uma blogueira sensata. Uma blogueira com uma educação muito boa. A Mayrá Medeiros. Não, uma blogueira que não tem no Brasil. Não, uma blogueira assim, que é sua amiga, que você gosta. A Boca Rosa. Compartilha as coisas. Boca Rosa. Inclusive, tô usando tudo dela hoje. Ah, por isso que tá feia, horrível, acabada. Amiga. Fala outra blogueira assim que vem a sua mente agora. Ela me obriga a usar, não é mentira. Imagino mesmo, aquilo ali é um demônio. Fala uma blogueira assim bonita agora. Uma blogueira bonita, que veio na tua cabeça. Ai, deixa eu ver. Ai. Já de sebo. Ah, tá bom, vamos passar pra próxima. Nossa, uma drag. Lia Clark. Uma drag boa. Lia Clark. Outra drag, Lia. Essa daí o pessoal não tá gostando. Blogueirinha. Errou! Vai, drag queen. Eu não sou drag, Lia. Não? Eu não sou drag, transformista desse? Eu sou atriz. Não. Antes de qualquer coisa, eu sou atriz, eu sou modelo, então, modelo fotográfica. Tá fazendo eu sou cantora, né, eu tô fazendo Wolf. Resolvi dedicar minha carreira agora de atriz, menina. É um transformista safado. No Wolf de Los Angeles. Coloca a peruca. Não fala assim do Wolf, não fala do Wolf. Coloca a peruca safada. Tá um grande ator, grande humorista. Deixa, é que eu não posso falar aqui, né? Uma música. Essa parte eu perdi do Wolf. Uma música, Nath. Ai, amiga. Qual música tu conhece, Lia? Taca a raba. Não, eu vou escolher a minha, que já falou muito da dela. Toro. É minha música. Canto. Uma música, Lia. Qual música? Tu? É a dela. É com a Toro, é super legal o diretor, bacana. Depois a gente vai ter performance cantando Toro. Tá. Uma música sua, que você não gosta. Uma música que você não gosta. Que eu não gosto? É. Tem sim. Embrasou. Embrasou? Ah, essa ninguém conhece. Embrasou por isso mesmo. Uma música… Desculpa. Uma música que todo mundo conhece e você não gosta, mas cantar no seu show, mas tem que cantar porque é obrigada, porque o fã fica te tirando só pra você cantar a música. As mais famosas. Não, gosto de todas. Até da primeira que bombou e todo show tem que fazer? Trava é perfeita. Eu amo também, mas às vezes o cantor cansa. Ah, não, eu cansei uma vez dela, mas a gente repaginou ela pro show daí. Repaginou como? Imaginou, tem uma banda, tem uma bateria. Você ainda faz show? Guitarra, faço todo final de semana. A Nath tava reclamando que ela não faz mais show. Não, eu só assisti não quero mais fazer, né, amiga? Você também parou. Sabia, não? É que vocês não são levados a sério, né? Não, é porque a gente tem condições, assim, né, ali. É que vocês não são levados a sério. Não, pra falar a verdade, né? Nós vamos ser sinceros. A Nath é uma comediante incrível, tá? Que realmente as pessoas não costumam levar ela a sério. Ah, qual é o conceito da Nath? Não tem. Não, sabe o que eu acho a nossa diferença? Por isso que eu boneirinha. Não, que eu sou famosa, beleza, você não? E você é caricata. Quem é que é caricata? Se a gente fosse Estrapalhões, pra quem tem essa referência, eu seria o Dedé, que era mais o galã, e você é o Zacarias. Olha sua roupa. E pra gente, se não lembra o Zacarias, a risada. Para com isso! Que coisa, que loucura, gente. Lia tá mais magra, Lia. Tá fazendo dieta? Ah, amiga, malhando, né? Malhando, ficando gostosa. Tá gostosa, amiga, de verdade. Obrigada. Você é vegana? Comecei, sabia? Começou, depois que foi lá no meu programa na primeira vez. O que, que tu achou de mudança? De lá pra… Ah, você também foi, né? Mas o que, que vocês acharam, assim, de mudança? De antes pra agora, né? Que, gente, foi cada vez mais eu tô aumentando meu reconhecimento como apresentadora. Ah, o que que mudou? Com certeza, lembra? A gente tava debaixo de uma escada? Debaixo de uma escada. Nunca me esqueça. Foi. Eu assim, gente, esse é o programa da bicha? Não me chama de bicha, eu já pedi isso. Da bicha? Se fosse a Ludmilla aqui, ela já ia falar, o que mudou é que o sofá era… Ninguém tem essa referência? Tá bom, não. Seguimos. A galera de casa entendeu. Não. Tá, vamos lá para mais umas palavras. Família. Não, desculpa, Nath. Você vai contar pra Nath, tá? A gente sabe qual… Enfim. E o que você quer que eu fale sobre minha família? E você, a família? Escolhas. Tá, legal. Quem? Perguntou? E a família drag? Família drag? Quem assim hoje você coloca na sua família drag? Eu tenho uma mãe drag, querida. Sério? Lola Lewinsky. Você conhece? E a Pepita? Né? Pepita é minha amiga. Amiga tipo como? Amiga. Qual é sua menos amiga das drags? Menos amiga? É, pode falar a verdade. Eu sei quem é. Eu também sei, eu imagino. É que eu acho que todas estão no mesmo nível. Não, tô falando de amizade, tô falando de talento de trabalho. Não, todas estão no mesmo nível de amizade. Tipo, eu gosto muito de todas, mas não converso com todas. Não conversa com todas. Converso quando eu encontro. Gente, que loucura. Quando encontra, a gente se… Sim, mas assim, de WhatsApp, então qual que você mais conversa? Ah, nenhuma. Eita, não. Então mentira, tem inimizade no mundo drag? Um pouquinho com a Caia, mas… Conversa pouco, porque vocês andavam sempre juntos. Então, ela me segue, né? Ah, ela que te segue? É, faz aula de dança onde eu faço, aula de canto onde eu faço. Toma cuidado, que ela já canta o mesmo ritmo que você. Eu fui fazer tatuagem num lugar, ela foi lá e fez no mesmo dia. E eu vou te falar, a drag dela é muito parecida com a sua, hein? Não, não acho. Vamos mostrar um pouquinho do réu? Vamos tirar essa peruca? E o Bruno? Quem é esse? Hã? Oi? Tudo bem? Não conheço. Gente, vamos agora pro próximo quadro, que é Pra Quem Você Tira a Calcinha! Isso! Gente, eu sou uma mulher de família. Douglas, por favor, Douglas. Gado queria vir com o peito de fora. Meninas. Ou meninos também, que não sei. Gente, três machos. Agora é um… Nossa, para! Olha o tamanho do braço do Douglas, você e os músicos aí. Olha só, gente, é o seguinte, esse quadro tá um quadro muito polêmico, tá? Que prometi hoje Fizeram baby hair em tu? Pra fingir que é cabelo de verdade? Mas é cabelo de verdade. Isso aqui é peruca, né? Isso aqui é humano, tá? É humano. É humano? É humano. Tava na hora, né? Chega de plástico. Olha só. Meninas, olha só, vocês vão escolher uma calcinha agora e tem um nome dentro dessa calcinha. E vocês vão dizer pra mim pra quem que vocês tiram a calcinha, gente. Ok. Tá? Tem que ser polêmica, você tem que ser sincera, Lia. Eu tô sentindo que você não tá com muita vontade de ser sincera hoje. Coisa de simpatia, isso. Eu não faço simpatia, coisa de calcinha. Isso aí já dá pra ver mesmo, que você tá sendo arrogante desde a hora que você entrou. Não faço simpatia. Não é porque tem dois bêbados velhos aqui que você tem que fingir que não tá à vontade, tá? Até porque com cheiro de água você tá mais que acostumada. Deixa eu só falar. Tem bebida aí, alcoólica? A minha bunda tá com a maca até… Ô, Bruno, tem bebida alcoólica aí? De jeito nenhum. Quem é… Para! Ai, que inferno, gente! Que saco! Vai lá, Lia. Pra quem que você… Qual calcinha você escolhe? Não toca nelas, que eu vou usar depois. A rosinha, Alice. A rosinha. Vamos ver pra qual o nome que tá aqui da rosinha. Ai, um beijo pro Raulzinho, inclusive. Nossa, tá muito minha bunda aqui. Sim, foi inspirado no Raul. Seu Raul perguntou, você não aceitou. Tá? Mas pega a sua lace. Que você tem uma coisinha ali, ó. Quê? Aproveita que você canta a sua versão. Depois, cala a boca, Nath, por favor, vamos lá. Anthony Kiedis. Quem é? Ah, ele é super famoso. Ele é muito famoso, gente, Anthony. I don't know her. Não conhece o Anthony? Conheço. Do Red Hot Chili Peppers. Tem foto aí? É de coisa do festival? Isso. Ah, então esse quadro, eu vou acompanhar. Ah, o de cabelinho… O vocalista? Não fala esse nome aí não. Tá, não tira a calcinha, né? Não sei quem é. Você só tira a calcinha pra… Mano, mas… Ah, gente, eu só conheço mulher que canta. Lia, você não tem muito critério também. Você pegaria, acho que pegaria, né? Por quê? Drake. Ah, mano, porque você abraça todos. Drake, né? Ah, não sou assim. Ah, não, você que escolhe. Tá, já escolheu a verde. Drake. Olha, não, é tipo… Por quê? Gente. Por que não, Drake? Ai, vocês colocam umas coisas pra mim, né? Você tá com medo de se comprometer? Vocês se veem muito, você e Drake? Não, nunca vi ele. E acho que quem vê o Multishow também nunca viu ele. Então é não. Não é não. Não. Não tira a calcinha pro Drake. Não. Nossa, a Nath tá seletiva. Escolhe uma cor de calcinha, Lia. Vermelha. Vermelha. Vamos ver quem tá no vermelho. Vamos. Isa. Tira ou não tira a calcinha pra Isa? Ai, tiro, claro. Ih, tira a calcinha pra Isa. Óbvio, gente. É a mulher mais bonita. Você acha mais bonita que a Anitta? Acho. Você acha a Isa mais bonita que a Anitta? Porra, eu acho ela mais gata. Você já sabe que eu não vai mais conseguir fit, né? Eu acho a Isa incomparável em questão de beleza. Em questão de beleza e talento. Também. Nossa, ela Lia! É mais... Você não acha a Anitta talentosa? Ela é um pacote completo, não tem como. É. Nossa. Ela é perfeita. Parabéns, viu? Vai, Natiega. A jaguatirica. Hã? Qual? A jaguatirica, a calcinha de jaguatirica. O que é isso? Isso não é uma estampa de jaguatirica? Ah, nossa, é sim, mas só imita só. A Loki. Ai, já fui. Já tirou a calcinha pra Loki? Gente, é isso que você tá falando? Parte, por favor, na hora não, escolta, é tudo editado. A Loki curte barbado, é? Por um acaso, eu não tinha. Eu tava com o bigodinho de Hitler. Mas ele adorou. Ele adorou. Sério? Gostou. Mas foi antes do casamento, dos casamentos dele, né? Ou ele casou mais de uma vez mesmo? Alguém tava falando casou. Isso? Eu falei, achei que era só o último aí. Não, ele casou sim. Sabia, não? Não sabia. Não sabia? Tá, vamos lá. Qual calcinha agora? Amarela. Amarela e ela... Ai, tá muito engraçado esse quadro, adorando. Você tem que gostar mesmo, não faz nem vídeo no teu canal. Pelo menos você tá aparecendo no YouTube. Vai ficar então, jogando as coisas na minha cara agora mesmo, tá? Jessie J's. Oi? Desse jeito, tiro também. Tira a calcinha pra... Ih, Lia, você é bissexual? Não, tá vendo sua mulher pra mim? Não, mas ué, você pode também ter a opção de não tirar. É. Ah, mas é que eu acho ela tudo e não quero ninguém me atacando em nenhuma rede social também, né? Tá, Nath, qual? É, já ia escolher pra mim, né? A intimidade é uma merda. A de pavão, que não tem nada a ver uma calcinha de pavão. Quem usaria, né? Qual é o problema? Ai, sobe, tá? Você mexe na sua vida, tá? Qual é o problema? Ai, tá. Glória Groove. É gato, né? Glória Groove. É, você tiraria ou não a calcinha pra Glória? Ai, não. Não tiraria, Nath? Não, não tiraria a calcinha pra Glória. Por quê? Gente, eu tô adorando esses efeitos Record que toca no Participar mal do meu programa? Participar mal dos meus bêbados? Eu amo a Glória, pessoas que falam mal dele sou eu, não é você não, tá? Mas eu não sou lésbica, eu não conseguiria pegar ela, mas eu amo ela. Ai, que dor de cabeça, nossa senhora. Quero inveja, toma cuidado. Nossa, inveja de alguém aqui. Toma cuidado. É, Lia, tá diferente da última vez que você veio. Lia, o que aconteceu com você? Que tá diferente? Tá chateada, o quê? Eu? Você tá diferente. O que é diferente? Ah, dicionário. Saco cheio. Diferente. Saco cheio. Ficou mais famosa agora, tá ganhando mais dinheiro, tá assim? A quem me dera, viado. Tá... Ai, para! Bicha, mas quem me dera? Viado? Mas... Vai, Lia, escolhe uma calcinha. Escolhe e toma pra mim. Tá. Não, o Ted... Ai, que saco, gente. Vocês ficam me expondo. O Ted é o teu boy que tava aqui? É, o boy que eu tô agora. Ah, não tira, pode ficar. Não tira, pode ficar não tira? Mesmo, porque eu já fui há um ano atrás e... Olha não, só, não você não pegou o Ted, não faz meu estilo. Não. Amiga, amiga, pode ficar à vontade. Pode ficar total, viado. Total. Amiga, todo teu. Você também não tá no Ted? Não... Para com isso! Não quero ficar esperando minha vida assim. Chega sério? Vocês. Não. Tá? Chega. É... Ah, vou escolher pra vocês, gente. E tudo? Pode escolher uma pra tu, não? Tinha que tirar a calcinha? É porque eu tô com casalão hoje, gente. Olha só essa minha calcinha, vê se é bonita. Tá de cueca, deixa né? Eu ver. Não é cueca. Tá de cueca. É do meu tom, ó, de pele. Ah, é a minha calça, meu pai. É meu tom. É colágeno. Tá, vou escolher uma pra Blow. Silva. Blogueirinha, a gente vai tirar uma calcinha pra você agora. Vai querer ficar de pé pra ficar humilhada no meio da Lia? Gente, eu não tô humilhada. Eu não me sinto humilhada perto de vocês. Olha lá, que vulgaridade. Vai, vamos escolher uma calcinha. Gente, a mesma bota de sempre, pode né, Lia? Não muda. Não muda. Odeio essa nova? Tem cadarço. Pode ser do gatinho? Pode, não alcanço mesmo. Ah, será? Olha só! Quem, você gente? É bisex? Quê? Não fala inglês, né? Oh. É, Pink. Tá errado, tá? Que o I dela é um ponto de exclamação, gente, Multishow. Eu e a Boca Rosa, a gente realmente não se dá bem, tá? Porque ela é de uma linha de blogueira, gente... tá cantora, Pink, não, mulher. A do acelerador. Adoro a Pink. Eu amo as músicas da Pink. A Penélope nova. Penélope? Nova? Que voa no show. A Pink. Ai, eu não conheço essas coisas, não. Penélope que voa. Ela vai cantar hoje, a Pink. Que tem aquela música. Ah, eu não sei as músicas. Mas eu amo. Enfim, não conheço, gente. Desculpa. Ah, essa cara de pausa, meu acelerador. Tá, eu que tiro agora. Você não sabe isso, gente? Vocês não são da internet, não? Não, eu amo. O quê? Ai, o que você quer ficar humilhando os outros aqui? Ai, também cansei. Douglas, por favor. Tira aqui, por favor, Douglas. Tirar quem? Por favor, tá? Nossa, uma má vontade, gente. É pra tirar só coisa. Eu, hein? É, pra ele tirar a calcinha dali, ô, Nath. Ai, não se mete, não, gente. A Nath é muito vulgar, né? Não, não sou, não. Eu só não perco a oportunidade. Gente, não passa. O Douglas não é de dar confiança pra qualquer uma, não, tá? Ele tá interessado em mim? Olha, Douglas, vem cá, rapidinho, vem cá. Se você tivesse que escolher uma. Se você tivesse que escolher uma delas duas, qual que você… qual que você escolheria, Doug? Lia Clark, 22 centímetros e… Eu não tenho barba. Nath, que engana muita gente, mas não é ninguém. Dá pra brincar muito aqui, Doug. As duas. Tem que ser só uma. Não, tem que ser uma. Eu fui comprometido. Não, tem que ser só uma, sério. Eu quero alguém com raiva aqui. Não. Alguém com raiva? É. Escolher? Pode. São muitos olhos pra cima. Escolhe, Douglas, que saco! Sério? Seríssimo. Tem que escolher uma. A loira ou a queimada? Pode escolher. A queimada. Nossa, seu cabelo cobreado, olha, queimado. Obrigada. Seu cabelo queimado arrasa. Só, eu obrigada, Douglas. Obrigada, você escolheria também. Obrigada. Não, eu não quero nada, só tava brincando, tava engajando você. Nath, calma, Nath. É natural as pessoas não quererem. Eu nem estou surpresa. Gente, a Nath tá chateada. Não, não é chateada, não. Não tá chateada? Não, não tô, não. Não tá chateada, Nath? Tá eliminada. Eu não quis ficar com você. Vocês combinaram, gente. Que saco, ninguém foi combinado, não. Gente, vocês combinaram. Você é feia. Seu maquiador não quer entrar no programa, não? Quer? Seu maquiador. Pode? E o teu barbeiro? Pode sim. Tu trouxe teu barbeiro também? Vem cá, maquiador da Nath. Eu trouxe meu maquiador. Vem cá, maquiador da Nath. Tem tanta coisa aqui no chão. Tira aqui pra mim, por favor. Ai, ele tava no clipe também. Ai, que fofinho. E aí, viado? Tá com vergonha. Tá na TV. Não, não é TV. Não é TV. Ela não chegou ainda. Não engana, não é TV, minha. É TV sim, para. É TV sim. Tá, que coisa. Gente, agora a gente vai pro próximo quadro. Qual é o quadro? Ah, muita gente não sabe qual é o quadro de agora. Mas com certeza é incrível. É incrível, se fosse gente. A linha que o a gente nome, tá. E o nome do quadro é muito bom. O nome do quadro assim, é maravilhoso, gente. Qual que é o nome do quadro? Eu vou falar agora pra vocês, tá? O nome do quadro de agora é Eu ou Anitta! Parou. Nossa, viu o efeito, né? Olha, meninas, é o seguinte… Para com isso! Ai, gente, é uma falta de compromisso aqui no programa! Que saco! Socorro! Para de dar confiança, Lia. Para de olhar pra trás, Lia. Olá. Ai, eu sou famosa. Você. Bonitinho, nossa. Vamos lá, então, gente. É o seguinte. Eu vou falar algumas frases agora, tá? Frases não. Eu vou perguntar algumas coisas pra vocês e vocês vão ter que responder se sou eu ou se é a Anitta. Tudo bom? Tá. Vamos lá. É a primeira vez dela no Rock in Rio. Eu ou Anitta? Anitta. Então, mas é a primeira vez fazendo show? Porque não é a primeira vez dela no Rock in Rio. Brasil é, no Brasil é. Do Brasil se, é. Se apresentando, ok, mas… Sem ela deu entrevista pro Léo Dias em 2015, falando um dia vai ser lá. Não, mas fazendo show é a Anitta. Foi 2013 então, isso aí. É a Anitta a primeira vez. Ah, tá. Você arrotou? Mas também… Bem de levinho ia achar que ia passar despercebido, amiga. Nossa senhora. Ai, gente, minha bunda tá doendo. Não tem uma almofada, gente. Para de reclamar, gente. Ai, que saco. Vou juntar umas 10 calcinhas e colocar aqui embaixo pra ficar fofo. Olha só, vamos lá de novo, ó. Ela já gravou música com a Madonna. Eu ou Anitta? Eu. Anitta. Eu. Só que… Acertou. Eu resolvi não lançar. Fui eu. Fui eu também. Fui eu. Foi o que eu gravei com a Adora. Qual era a música? One, two, one, two, three, four. Adora single ladies, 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 adora single ladies. Então, consegue continuar? Tem problema? Boa, vamos seguir o quadro. Sim, fui eu. É amiga do Diplo. Amiga do Diplo? Ah, isso é eu. Ele me segue. Gente, o nome do quadro é Eu ou Anitta? Sou eu. Ai, não tinha entendido essa parte. Ah, então. Procura aí, gente. Sou eu, sou amicíssima do Diplo, gente. Ah, eu acho que vocês duas, porque você já teve um trelelê com o Diplo, não tem? É eu? Ah, é eu, você? É eu, no caso, eu achei que era eu. Não, ai não. Esse programa é sobre mim. Amiga, eu não quero mais não. Mas vai ficar. Ai, não. Eu achei que era eu. É eu. Ai, é blogueirinha Anitta. Nossa, quem é Lorena, hein? Ah, que isso, Lia. Que era eu. 30 minutos de programa entendendo a temática. Super chato. Já foi jurada do The Voice México. Eu, Anitta. Amiga, você nunca nem pisou no meu. Eu já fui jurada. Tu não sabe nem falar português? Que não, lógico, eu sou descendente de franceses. E castelhano? Castelhano? Castelhano. Espanhol. Castelhano. Castelhano. Não, espanhol. Você foi? Me gusta mais lo espanhol. Amiga, não dá. Me gusta. Demais. Me gusta, mas me gusta, Nari. Assiste, não é tão tapado assim, amiga. Ai, Nathiele, para com isso também, que saco. Não me chama de Nathiele nunca mais. Chama você de Nathiele, nome de pobre. Amiga, você sabe, não é porque você é minha amiga lá fora que aqui você vai ficar falando meu nome inteiro. Tá, Nathiele, mas seu nome é feio, vou fazer o quê? É Xanaína. Nossa, que nome bonito, nome de artista, né? É, Xana. E eu vou te falar, sou artista de teatro agora, o seu nome? Xanaína Horta, eu acho Xana muito sujo. Xana é uma coisa tão suja, Xana. Nathiele não, Nathiele é bonito, sujo, né? Nathiele é de princesa, Xana é coisa imunda. E o teu, Lia? Por que é Lia? Por causa da Lia. Não, deixa, eu já fiz essa pergunta no outro programa. Fica repetitivo. Fala inglês fluente. Eu ou Anitta? Minha, não tem como você passar essa também. É a Anitta. Sou eu. A Lia tá certa. A Lia vai ganhar esse jogo, hein? A Lia vai ganhar esse jogo. Sou eu, gente. Eu falo muito inglês. Enfim, não, mas tá errado o nome desse jogo. Eu, Anitta, eu jurava que era eu, gente. Já ficou com uma... Ai, muito sem graça. Já ficou com uma aluna. Eu, Anitta. Eu já fiquei também. Ah, não. Ele é bissexual, né? Ah, ele é bissexual? É, curte homem. Para com... É oficial isso. Ah, que saco. Sabia, não? Para de me chamar de homem. Eu sou uma menina ainda, tá? Mas é oficial. Uma menina indefesa. É oficial que a Anitta ficou com ele mesmo? É, ela tá falando. Eu pedi Camila HD de Shawn Mendes pra divulgar a música. Agora ela tá falando mesmo. Que deu. É, mas quando a pessoa fala… Pega. Ah, tá. Não, mas quando a pessoa tem que falar muito, tem que se mostrar pra mídia, é porque alguma mentira tem. É, eu também acho. Quem come quieto… Por exemplo, Anitta e Zac Efron, quando ele veio na casa dela, será que eles pegaram? Pelo que eu sei do Zac, não pegou, não. É, eu também. Não pegou mesmo. Tanta pau. Ai, pesado. Gente, agora a gente vai pra um quadro agora, que é Meditação Guiada! Muito embora. Nath, para com a música. Nath, pode parar com a música. Pode parar. É que eles são velhos, então a gente tem dificuldade de ouvir. Ai, minha, tá gente, é o seguinte. Esse quadro de meditação guiada é muito famoso aqui no programa, sabe? Mas, dessa vez, quem vai fazer é a Nath. Porque ela é a mestre dos ASMR. Eu já te falei. Eu vou no Multishow fazer, mas não me coloca coisa de ASMR. Que eu tô querendo desvincular isso da minha imagem. Eu não vou fazer ASMRs. Peraí, Nath. Você não tá feliz fazendo mais ASMRs? Ai, Nath, não sei o que. Você cuspiu no prato que comeu? É. Sim. Depois que eu ganhei muito dinheiro, eu já tinha muito dinheiro. Eu não quero mais. Nossa, Nath. Tem muitos fãs que estão vendo. Eu sempre achei isso ridículo. Sempre achei isso ridículo. Então você tá decretando agora que nunca mais vai fazer ASMR. Semana que vem eu gravei um. É porque eu gravei um já. Aí eu posso. Mas depois desse, acabou. Então, Nath, vamos deixar esse programa mais animado? Vamos cantar tua música, Touro? Vamos! Então vamos, gente, de Touro! Ele é um touro na cama. Ele é um touro na cozinha. Esse boy só come tudo que eu cozinho. Vai, blogueirinha. Ele é touro na cama. O quê? Ele é touro na cozinha. Esse boy só come tudo que eu cozinho. Ele quer leitinho condensado. Ele pede paçoca no açaí. Ele quer pepino na salada. E de tudo esse boy come. Ai, meu Deus, eu tô perdida! Ele é touro na cama. Ele é um touro na cozinha. Hein, Lia? Esse boy só come tudo que eu cozinho. Ele é um touro na cama. É um touro na cozinha. Esse boy só come tudo que eu cozinho. Pronto, é longa a música. Eu repito 40 vezes. É um touro na cama. Nossa, afinada, Lia. Grande música, perfeita. Nossa, afinada. Vamos ler mensagem dos públicos? Vamos lá, minha vez agora. Não, não é só agora, não. É daqui a pouco. É que a gente segura que a sua tem... É que a sua tem um pouquinho mais de views, então vai ser só daqui a pouquinho mesmo. É que a sua tem mais views, então vai ser bem daqui a pouco. Minha primeira live. Pra segurar, né? Minha primeira live de Toro, ninguém me avisou. Mentira! Não te avisaram? Não acredito! Não te avisei, não? Não, mentira. Foi mal. Nem fiz aquecimento. Ah, mas foi perfeito. Eu também te ajudei muito. Não, eu sou ótima. E como é que foi a experiência da live de Toro? Foi maravilhosa. Foi. Ano que vem, palco mundo. É versão, ela não cria. Ela copia. Não, não é versão. É versão sim, é versão de alguma música. Eu componho. É de comédia? É comédia. Eu tenho duas músicas já, é verdade. Eu escrevo. Mas é comédia, né? Você cantou lá no carnaval? Ela cantou Sangue de Júnior. Eu vi ela cantando Sangue de Júnior. Ai, sim, foi. Cantei Fada do Amor, que é a minha primeira música. Ai, que essa é forte. Meu Deus do céu, ela não vai achar horrível. Oi? Oi, linda. Nada. Vamos ver o que o público tá falando agora? Vamos. Vamos lá? Vamos lá, público. Vamos lá, pode colocar na telão. Ai, adoro esse momento. Quanto a Nath tem de altura? Eu acho isso de uma deselegância que você vê. É pobre. É pobre pra perguntar gente, melhor isso. Programa que eu não sou a maior. Eu sempre tenho... sou a maior. Quanto você tem? Eu? 1,80. Ah, não, bicha, fala sério. 1,80. E não. 3, vai, 1,83. Você tem quanto, Nathiele? 1,95. Que isso, gente. Mas eu tô de salto. Ela consegue ser mais alta que eu. Ela consegue ser mais alta que eu, gente. Mas isso aí, qualquer um, você é subterrânea. Eu tenho 1,81. Vocês ainda são mais alta que eu, gente. Eu tenho 1,83. Não, amiga, então, você é baixa em todos os sentidos. Não sou baixa, que eu não sou você, que eu não sou vulgar, não, tá? Amiga. Se hoje eu tô aqui, porque eu estudei muito pra estar aqui. Porque eu aprendi muito e eu fiz hardwares, neurals… Ih, tá rindo. Tá vendo? É isso que eu falo, gente. Bêbado. Ele era mendigo. Isso era mendigo antigamente. Aí agora ri do nada, ele é meio maluco, sabe? Ai. Ele fica assim, dá um pouquinho de medo. Toma cuidado. É bem, tá. Vamos lá, próxima perguntinha. Anitta, Lesha e Ludmilla. Ai, gente. É, você tá a cara da Ludmilla, realmente. Ai, não, eu não sou a Lesha, não, né? Você é a Lesha? Ai, não, gente. Você é a Lesha. Ai, por que você tá tremendo aqui? Gente, por que eu fiquei com a Anitta? Ai, que saco. Eu sou a Anitta. Por que ai, que saco, gente. Eu pareço muito, né? É algum show, tá? Vai começar Black Eyed Peas! Ah, gente, chocada. Vai começar Black Eyed Peas! Ah, bom. Tá, próxima perguntinha. Nath, eu quero que você suba no palco mundo. Não vai. Tá? Não vai. No palco mundo e faça SMS ao vivo. KKK, te amo, sua linda. Gente, cadê as perguntas pra mim? Não vai ter, não? Um beijo, Ellen. É porque eu que engajo, né? Blogless. Que saco. Próxima pergunta. Um beijo, Ellen. Blo, você vai pro after com Charlie Puth? Ai, que susto. Gente, para de ficar dando confiança pra um showzinho. Gente, o show tá aqui no telão. Vamos ver o que tá rolando no show? Vamos. Vamos lá, gente. E ele vai voar. Meninas, liga no Multishow agora, que começou Black Eyed Peas. Mas não sai da minha live, não, tá? Você tem que ficar conectado aos dois. Eu acho que assim, gente, Black Eyed Peas perdeu a graça quando a Fergie saiu. Sim. Não é? Eles precisam de uma figura feminina representativa. Mas estão tentando contratar a Anitta, vocês sabiam? Eu ouvi isso. O quê? O Black Eyed Peas, o Ilian, que tá copiando a Pink agora, ó. Olha, vai descer tirolesa, olha isso, gente! Chocada. Que loucura! Que doido. Gente, ele vai descer da tirolesa. Você tá fazendo o quê, Nath? Ele tá aqui do lado, ali? Eu gosto dessa banda. Ele tá ali? É ele vai descer da tirolesa. Sai do celular, Nath. Não aproveita o momento, não. Vocês teriam coragem de descer da tirolesa, gente? Sim, eu queria muito. Você queria? Ué, só você placar aqui no meu programa, tá com blogueirinha, que eu te coloco na frente de todo mundo. Demorou? Olha isso! E ele mantém a voz, viu? Olha as bolas, onde foram parar. Foram parar nas nádegas. As bolas dele. Olha, ele tá cantando ao vivo, hein? Sim, a gente é assim, ao vivo. Meninas, liga agora no Multishow, gente, que tá passando o show completinho do Black Eyed Peas. Mas, gente, por favor, não sai daqui não, hein? É pra continuar, tá? Não quero a audiência acabando por causa de um show que não tem nem mais a Pink. É a Pink que cantava? Não, a Fergie. A Fergie que cantava. Mas eu acho que, gente, foi um furo, porque quem voa é a Pink. E ele fazia isso antes dela. Nossa, verdade. Eu também acho, também achei. Dizem que ela vai voar também aqui, né? Será que ela vai voar mesmo, gente? Tem que voar. Nossa, porque… Nossa Senhora. Essa é a única música que eu conheço deles. Tirando aquela. Ah, you know. A equipe do Multishow pode ficar pulando ali fora? Não pode não, tá? Nossa, avisa, gente. Ó, tem olha gente isso. Equipe produção curtindo o show mas aqui. Mas se bem que a produção tá curtindo o show daqui de dentro, sem menor respeito, olha pra aquilo ali. Todo mundo, gente. Nossa, ninguém tá olhando pra gente, tá todo mundo olhando pra televisão. Sim, eles saem. Às vezes eles saem, vão lanchar, me deixam sozinha. Chocada. Pra encerrar por isso as que não, a tua roupa sabe? Não tava pronta aquela hora. Vamos pro próximo quadro, meninas? Vamos. Não, não vou fazer mais... tá. Ai, da galera, né? Pergunta da galera ainda. O melhor do Rock in Rio é o sotaque da Blo. Ah, gente, é um sotaque mais americanizado, né? Ah? É. Não sentiu que é americano? Não. Sentiu que é o quê? Ruim. Ruim de quê? De dicção. Não, olha, ninguém, olha. Ai, o Fof não falou isso pra você ainda, não, ele falou que eu sou perfeita, Nath, tá? Tu tá fazendo Wolf, mas... Tô fazendo Wolf. Resolvi investir na minha carreira de atriz, sabe? Eu quero outros patamares, quero novela. Só tem criança de 15 anos na turma dela. Eu quero cinema, sabe? Tô fazendo Wolf agora. E eu sou atriz. Ó, eu só tem tudo de 35 anos, ó. Que 35? Que eu nem 16, Lia! Para com isso! Nossa, mas desde que você surgiu, você tem essa idade. Você não faz aniversário? Não. Ah, tá. E a Mônica, ela? Corre aqui, Maurício de Souza. Eu não faço aniversários, tá? Vamos lá, tem mais uma perguntinha. Ô, blogueirita, quem beija melhor, Ted ou Scooby? Gente, vocês viram o climão que ficou hoje? Óbvio que não. Gente, foi o seguinte, o Scooby apareceu ao vivo na live e eu tive que conversar com o Scooby. Ao vivo na live, geralmente é isso. Para, Nath! Eu tô falando muito sério, eu fiquei muito sem graça, porque eu tava com o meu boy do lado. E o Scooby veio cheio de intimidade pra cima de mim, sabe? Perguntando se ainda rolava sentimento. Aí eu também perguntei pra ele, né, se rolava sentimento dele com a Anitta ao vivo. Eu perguntei. Ele? Ah, gente, se eu contratava isso, se eu paro de fazer essas coisas, as pessoas param de me seguir. É verdade. Eu sou polêmica, tá entendendo? Eu não sou igual a Nath que gosta no prato que comeu muito. Não, o Multishow precisa de uma figura mais caricata, né? Porque o Brasil é caricato. Você é a cara do Brasil. Você tá falando que o Brasil é caricato, Nath? Sim, é isso mesmo que eu tô ouvindo. Você é a cara do Brasil. Você tá falando que o Brasil é ridículo só pra eu ter uma noção. Se você tá falando que você é ridículo. Para! Para! Você é muito burra, para com isso! Tá, última perguntinha, gente. Blogueirinha, como você faz para o cabelo crescer tão rápido? Eu puxo, eu pego um caminhão e peço para ele sair arrancando. Aí eu vou e tipo, cresceu de ontem pra hoje, olha como tá lindo. Isso aí é peruca, né? Gente, bem é só comprar uma maior. Não é peruca, tá? Como é que vocês cuidam? Hoje, né? Pra me caracterizar. Como é que vocês cuidam da lace de vocês? Lace. Nossa, Lia, tipo, é uma lacezinha bem barata. Se você for olhar pra raiz da Lia, não tem nenhuma costura, Lia. Por que você não se arrumou dessa vez pra vir no meu programa? É a sua. A minha não é lace, é meu cabelo. Não sei se vai estar focando, gente. A raiz, olha, bem da raizinha. Tá com essa, ó, faz tempo, né? Ralêcia. Tu gosta de perucas de ralêcia? Vai ganhar de graça pra saber quem é? Permuta? Não. Mentira, não tem nenhuma dela. Não tem nenhuma dela? Mas pelo que eu vejo nos vídeos, são bem boas. Você tem? Ela vai postar no feed dela, a gente pede uma peruca. Ô, Nath. Ralece. A tua Ralece, se você postar isso no story, você me dá uma peruca. É, você tem que dar uma peruca pra gente. A tua do AliExpress? A minha coisa de nasceu com shampoo bom. É do você não vai ter acesso. Da China? O shampoo? AliExpress. Não, da Grécia. A tua do AliExpress também, né? O que é isso? Miga, deixa eu... Se não ficou claro, vamos explicar que já tá me irritando isso, ele Clark. Já tô ficando irritada por você e por mim. Aqui tem uma transformista e tem duas garotas. É isso que tem. Se você não tá contente aqui, vai no programa do meu pai que ele faz coisa de transformista no palco. Exatamente, tá? Você para de ficar xingando a gente de transformista. Tá? É só ver o Insta de vocês, Bruno e Reinaldo. Para! Seu Bruno, seu Reinaldo. Vai tomar conta da tua vida! Esse pode, eu tenho o Bruno no Facebook, viu? Ai, vou te tacar, amiga! Desgraçada! Porra! Tô falando besteira aqui, gente! Você não vai ficar aqui no rooftop, tá? Eu vou sim, tava bebendo horrores. Mas, amiga, não tem nem espaço, eu vou te falar que eu tava lá. Não tem nem espaço também pra ficar lá. Ai, chega, meu Deus do céu, não tô aguentando mais. Vamos encerrar em alto astral, gente? Vamos. Lia, canta pra gente, Lia. Taca a raba. O ritmo que a gente fez acontecer. Vamos lá, vocês vão cantar comigo? Vamos sim. Vamos lá. Tu lembra da letra? Não. Ao vivo. É mó fácil. A letra tem duas palavras. Nossa, sou muito alta, gente, nas câmeras. Tem que deixar o anão no meio, né? Taca. O anão no meio. Taca. Taca, taca, ela taca a raba. Taca, taca, ela taca. Taca, taca, ela taca a raba. Taca, taca, ela taca. Taca, taca, ela taca a raba. Taca. Taca, taca, ela taca a raba. Taca, vai. A música acaba, ela não para. Ela taca a raba, ela trava, ela solta, ela não para. Ela taca a raba, a música acaba, ela não para. Ela taca a raba, ela trava, ela solta. Vai na tia. Ela taca pra cá, taca pra lá. Taca pra frente, taca sem parar. Let's go. Taca pra cá, oi, taca pra lá. Taca pra frente, sai do chão, Rock in Rio. Taca, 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 raba, taca, taca, taca. Taca, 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 raba, taca, taca, taca. Taca, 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 raba, taca, taca. Taca, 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 raba, taca. Ai, caralho, essa bunda tá foda, hein. Vai, a hora que vocês cantam. Vocês que cantam agora. Todo um mundão se acaba, olha que bundão bonito. Tu nem parece que caga, um shortinho pique zica e baby look da gaga. Ela tá me instigando, modelando. Ela taca pra cá, ela taca pra lá. Puta que pariu, é a maior raba do Brasil. Ai, ela taca pra cá. Vai, Rock in Rio, tira o pé do chão! Pariu. Sai do chão, cidade do Rock in Rio! Minha voz sumiu, gente. É isso aí, meninas! Amanhã tem mais Rock in Tube, gente. 7h30, tá no canal Música Multishow. E às 9h30 também, meninas do Tupão, tem múltiplo episódio do Difícil de Focar. Promete muitos problemas. Ai, deixa eu respirar primeiro. Que promete muitas polêmicas também, gente. 9h30, lá no canal Humor Multishow. Tupão, espero todas vocês. Um beijo. Tchau! Beijo, gente. É isso, beijo, hein? Que tal? Let's go. Olha só, não gostei do que você falou. Você foi muito sem graça. Não é porque eu gosto da Lia que você fica aqui.